técnico do Náutico, conversando com a gente. Professor, boa noite. Queria que você falasse um pouco sobre a partida. O Vitor Ferraz, na saída de campo, citou o fato do Amazonas, até o momento do gol, não ter atacado o Náutico. Foi só naquele momento, de fato. Mas a gente até comentava na transmissão que o time do Amazonas tem uma característica, um espírito que a gente vê muito de Série C. É um time que briga muito, que faz muita falta, que faz um jogo físico, catimbado até certo ponto. E foi a primeira derrota no teu comando, segunda derrota do Náutico em casa no ano. Queria que você fizesse uma avaliação do jogo. Boa noite. Acho que tivemos o controle do jogo, né? O primeiro tempo foi até o gol deles, o Wagner, né? Assim, não tinha feito nenhuma intervenção. Nós também faltamos um pouquinho mais de criatividade, faltou sermos mais incisivos, alguns atletas, sermos mais contundentes, né, em alguns momentos. Então, acredito que Gabriel precisou, né? Precisa ter essa contundência, Paul Vidiera, né? Acredito que precisamos ter isso mais... esse ímpeto maior ali nesse setor ofensivo, nesse último terço ali. Então, acredito que daí tivemos o controle, jogadas pelos lados, mas alguns momentos não definíamos e dávamos o contra-ataque, né? Então, acho que o Amazonas viveu disso, né? De contra-ataques. Com o Sassá, o primeiro tempo, o Rafael Tavares, né? E o número 7 deles, para ter essa transição. Então, acredito que tivemos o jogo pelo lado, o jogo entre linhas, mas faltou essa definição final para podermos finalizar mais, incomodar mais eles. Tivemos a chance no final do primeiro tempo de empatar ainda, não conseguimos, e no início do primeiro tempo perdemos um gol claro. Acho que no segundo tempo tivemos completamente o controle, porém, um ou outro momento vai passando o tempo, você acaba, né, se expondo para um outro contra-ataque. Mas, do mais, faltou nós termos a eficiência, né, nessas bolas de lado, na clareza, para uma definição, para criarmos um pouco mais. Boa noite, professor Marchiori. Boa noite. Primeira pergunta, né? O que essa derrota, né, dentro de casa, né, dentro de uma sequência de dois jogos dentro de casa que o Náutico vai ter, ela quebra de expectativa, né, em relação não só o campeonato em si, é mais um momento também, né, um momento que seria de crescimento. E sobre o Brian, né, um jogador que não atuava há muito tempo, passou mais de um ano sem atuar, uma lesão realmente muito grave, teve seus primeiros minutos. Como é que você avalia esses primeiros minutos dele e a importância dele para a sequência da temporada? Não, acredito que assim, perder ninguém quer, perder nunca, né, é bom, ninguém gosta disso. Nós tínhamos uma expectativa também de pontuarmos por conta do que você falou desses dois jogos dentro de casa, então não conseguimos, mas o importante é que estamos dentro do G8 e temos mais um jogo em casa, que temos que, né, sabemos que também é difícil, a competição é assim, é muito equilibrada, essa Série C não tem, desde que eu cheguei aqui eu venho falando isso muito para todos vocês e para o elenco eu falo a mesma coisa, nós não temos, né, moleza, não temos facilidade. Muitas vezes você tem que ser cirúrgico e isso o Amazonas vem sendo, né, na competição. Então, o que nós precisamos, eu acredito que é o que faltou para nós hoje. Em relação ao Braya, era muito importante ele ter esses minutos para quebrar essa ansiedade dele, né? Imagina um jogador quase 2 anos aí, praticamente, né, com esse problema de uma lesão séria. Então, acho que foi dentro de uma normalidade incrível para ele voltar a sentir isso. Não teria, assim, maneira melhor dele voltar dentro da nossa casa, dentro da casa dele, para ele se sentir, né, bem. Então, isso aí foi feito agora pouco a pouco, porque é muito tempo parado. Pode ser que ele venha ter uma oscilação, mas é um atleta que contamos e contamos muito para a sequência da competição. Professor, boa noite. Boa noite. Você chegou e rapidamente o time apresentou uma evolução defensiva, o Náutico cresceu em vários aspectos, mas nos últimos 3 jogos, em alguns recortes das últimas 2 partidas como visitante e em vários momentos do jogo de hoje, o Náutico travou, pelo menos essa foi a minha avaliação. E eu queria saber se fica a sensação para você de que o Náutico evoluiu até onde dava com o material humano que tem. Se a partir de agora, para o Náutico continuar crescendo e alcançar o objetivo, é preciso essa injeção de qualidade no elenco, ou seja, com essa chegada de reforços.
Eu acredito, boa noite. Eu acredito que assim, cada rodada que vai passando, nós vamos tendo mais dificuldade. Todas as equipes, né? Os resultados mostram isso, é muito empate, é jogos acirrados. Eu acredito que está faltando uma sustentação melhor, né? E uma competência melhor nossa nesse momento. Então acredito que se vocês pegarem desde a minha chegada, é o que eu venho falando, nós não tivemos gols tomados de jogada trabalhada do adversário. Hoje foi o único gol que teve uma situação de transição, né? De um contra-ataque, que eles, né, conseguiram fazer a situação do gol. Mas de criar, de ter isso, não vem acontecendo. Hoje, as oportunidades que eles tiveram no segundo tempo foi porque nós tivemos que nos expor um pouco mais, né? Então, quando você tem essa exposição, é isso. E é o que eu acho. Precisamos, sim, sermos mais letais quando tivermos as oportunidades para mudar o jogo, para decidirmos o jogo, para termos isso. Agora, estamos abertos sim à qualificação do elenco para que as coisas possam acontecer de uma melhor forma. Marquiori, boa noite. Boa noite. Eu queria que você explicasse um pouco, para que eu pudesse entender e também a torcida, porque na saída eu vi muita gente falando sobre isso. A sua opção pelo Mangabeira, ao invés de você ter com dois zagueiros no banco disponíveis, né? O Danilo voltou a ficar à disposição, o Odivan também estava à disposição. Queria que você falasse um pouco mais sobre essa opção e também como você recebe as vaias hoje aqui nos Aflitos. É a primeira derrota apenas do time em casa, mas a torcida reagiu de uma maneira como se o time já viesse ruim. Eu queria que você falasse sobre esses dois pontos, por favor. Obrigada. Imagina. Sobre o Mangabeira, a decisão de não ter um terceiro zagueiro jogando junto, é porque, se vocês analisarem, foi um estudo técnico nosso, né? Eles jogaram, eles iniciaram a partida com o Sassá e o meia que flutuava, que é o Rafael Tavares, esse 10. Então, para que nós iríamos ter três zagueiros? Normalmente, se você tem três zagueiros ali, você perde uma flexibilidade de movimentos, que o Mangabeira poderia exercer isso, e exerceu muito bem, na minha opinião. Ele desgarrava, então tinha momentos que nós vínhamos para uma marcação de um 4-1-4-1, e alguns momentos ele entrava para essa linha de 5 no meio dos zagueiros, para poder adiantar e tirar a criação, né, de quem flutuasse ali, que normalmente seria o 10, o Rafael Tavares. Então, e esse ponto nós atingimos, e aí eu não via necessidade de ter um terceiro zagueiro para isso, por conta dessa flexibilidade e o domínio de espaço, que quando um meia flutua, ele vai estar numa região mais central do campo, e quem domina melhor esse espaço era o Jean Mangabeira. Então, acredito que isso aí foi super tranquilo, e eles não tiveram criações por isso, né, para aquele momento, para aquele setor, né? Em relação às vaias, o torcedor estava com expectativa grande de nós fazermos o resultado, mas eu acredito que, assim, isso faz parte, mas eles têm que apoiar. É como nós falamos, nós estamos numa Série C, e essa Série C, ela é brigada, ela é competitiva, não é sempre que nós vamos ganhar, não é sempre que vamos, né? Então, agora sim, com tranquilidade, estamos dentro do G8, nos mantivemos dentro desse G8, e agora ir para segunda-feira, um outro duelo, que lutarmos muito para conseguir um resultado positivo dentro de casa. Por nada. Boa noite. Boa noite. Professor, ainda sobre a questão da torcida e também em relação às substituições, o senhor utilizou dois jogadores que já estavam, né, aqui, que foi o Alisson e o Tossati, e dois que chegaram. E aí a torcida cobrou, queremos jogador. A sua avaliação dentro desses dois jogadores, desses quatro jogadores que entraram, ainda tem oportunidade de, ou algum jogador que você pensa assim, preciso mexer, ou também já, contando com o Brian, você já pensa, não, algum elenco está fechado, dá para continuar com essa equipe, com esse elenco, para a Série C, que é tão brigada como o senhor falou. Eu acredito que assim, boa noite. Em relação às substituições, né? O Dieguinho machucou, então tivemos essa infelicidade, e eu teria o Renan para colocar ali, mas o Renan não é agudo, eu preferi colocar um extremo para que a gente pudesse ter o lado de um pé bom dele e criarmos, né, situações ali de confrontos, de cruzamentos, né, sermos incisivos por isso. E isso, quem que era a nossa opção no banco? É o Regis, né? Então colocamos ele com isso, e posteriormente o Alisson. Alisson é um menino que tem o drible um para um, eles fechados, então nós
precisávamos disso. Ter o drible, de repente, ter uma falta, né, com esse drible, sair de uma primeira linha para ter um dois, para ter uma finalização, né, naquele último terço. Então a ideia foi isso. E o Brian, para que nós pudéssemos ganhar profundidade e força nesse último terço, né, juntamente com o Berguinho ali, que foi a estreia dele. Também estou conhecendo, né, o atleta, né, numa situação maior agora. E o Elton foi a questão do Eduardo, que já estava, né, com o cartão e entrou para ter um controle do jogo e nós não ficarmos com um homem a menos ali, né, por uma circunstância do jogo. Olá, boa noite, Marquinhos. Boa noite. Já há alguns dias, o atacante Rogério, que teve uma passagem pelo Náutico há alguns anos, vem treinando no CT, né, com jogadores, chegou hoje, inclusive, né, com o elenco. Eu queria saber se esse atleta interessa ao senhor, como é que o senhor avalia ele, a possibilidade dele ser integrado a seu elenco? Isso, o Rogério é um atleta que pediu ali para todos nós, né, para poder manter a sua forma, foi nascido e criado aqui, né, então está fazendo toda essa situação de preparação, parte física, na verdade, fazendo as avaliações, treinando, avaliações físicas, eu digo, né, treinando. Então, acredito que, assim, tudo que nós tivermos que for reforçar, que for ajudar o Náutico, sempre é bem-vindo, né? Então, precisamos ter isso aí, como que eu sempre falo, estamos também, né, sempre aberto ao mercado, sempre aberto a isso, para que a gente possa, né, nós perdemos agora a situação, o Júlio que saiu, veio o Jean, né? Então hoje trouxemos Rodrigo Leal, também um garoto da base. Então, dentro do que nós temos que cada vez mais potencializar, qualificar e trabalharmos.